Senhores, tudo bem com vocês? Está começando mais um vídeo aqui do canal. Hoje eu vou mostrar umas comprinhas que a gente fez, mas o ponto principal do vídeo vai ser as nossas lâmpadas que a gente comprou pro apartamento, entendeu? A gente já fechou com gesseiro, só que a gente vai dar essa parte de fiação, spot, plafons, essas coisas, as fiações, entendeu? Tudo para ficar mais em conta. Então eu vou começar mostrando para vocês. Eu fiz uma gambiarra aqui e eu queria mostrar para vocês eles ligados para vocês terem uma ideia da cor, se vocês vão gostar, se não. Marcos, filma aqui. Esse aqui, bem forte, gente. Olha, esse aqui é o nosso plafron, entendeu? Filma direito. Esse aqui é o nosso plafron, entendeu? Ele é do tamanho 15 por 15, é da cor. Ele é da cor branco frio. Esse aqui é o nosso spot de cristal que a gente comprou dois para colocar no apartamento, entendeu? Acho que vai ficar bem bacana a composição dele com o plafron. Comprei também esse. Nossa, a lâmpada é bem forte. Eu comprei esse spot aqui. A gente comprou uma caixa com 20, entendeu? Ele também é da cor branco frio, entendeu? Bem bonito. Aí eu queria mostrar mais detalhado aqui para vocês, entendeu? Ele aqui é o nosso spot de cristal. Ele é bem bonito, entendeu? Todo de vidro. Ele é assim, nessa parte assim. Comprei, ele vem com esse drive também de ligar ele, entendeu? Bem bacaninho, bem bonito. A gente comprou dois. Acho que vai ficar bonito lá no apartamento. Esse aqui é o nosso spot. Ele também vem com o drive já. Já vem o conjunto certo. Como eu falei para vocês, ele é da cor branco frio. Acho que vai ficar bem bacana, bem bonito lá também. Depois, se a gente quiser alguma coisa mais quente, alguma coisa, a gente compra, faz uma. A gente compra de uma cor quente, não sei, para dar uma aquecida, não sei. A gente lá. E não se esquecendo, ele também é direcionável, entendeu? Você consegue colocar, posicionar ele no que você quer que fique bonito, entendeu? Tenho também o meu. Nosso plafon, a gente comprou 10 dele por enquanto, mas eu acho que ainda vai faltar. Acho que a gente vai precisar de mais. Ele é do tamanho 15 por 15, bonito. Tenho também tem o nosso. Não. E como eu falei para vocês, que tinha algumas coisinhas de compra que a gente fez para o apartamento, eu queria mostrar para vocês. Essa coisa aqui, ela é da Tramontina. Entendeu? É de passar manteiga, entendeu? Acho que a gente estava sem, achei lá, estava na promoção, achei que bacaninha a gente comprar. Bem bonito também. Ela é da marca Tramontina Ipanema. Bem bonito. Comprei do preto. Depois eu não sei se faltar, assim, a gente achar, qualquer coisa a gente compra mais depois. Comprei também essa tábua de bambu, que a gente já tem uma, mas a que a gente tem é para carne. Essa aqui eu comprei para legumes, entendeu? Para picar legumes, essas coisas. Também, tamanho bom, eu acho. Bem bonita, de bambu. Tá toda embaladinha. Foi barata também. Olha, os dois lados dela. Ela tem esse cabo aqui. Ela tem esse cabo aqui também. Se a gente quiser pendurar ela, tem como. Comprei também uma coisa que eu vi lá. Adorei, gente. Essa bombonier. Como é que é o nome? Ai, cara, porra. Comprei também essa bombonier de cristal, entendeu? Não sei se eu vou colocar ela do lado do sofá. Só vou colocar ela na nossa bancada. Mas eu achei ela bonitinha, tava barata também, entendeu? Ela é toda detalhada. Mostra os detalhes dela aqui, ó. Ela é toda detalhadinha, detalhada, detalhes, tem esses detalhes delas aqui. Chegou, achei bem bonito também. Também estava na promoção, por isso que a gente comprou. E também, a gente, só para deixar de enfeite, comprei essa chaleira de inox, que apita para fazer chá, café também, quiser esquentar uma água para fazer um café. Entendeu? Ela é toda de inox. A gente comprou bem bonitinha, mas a mesma, acho que a gente vai usar pouco. Isso aqui mesmo é só mesmo para ficar no enfeite lá, para a gente poder enfeitar.
É um inox bem bonito. Acho que vai combinar lá com a decoração da cozinha. Gente, então é apenas um vídeo rápido, entendeu? Que eu fiz aqui para mostrar para vocês essas coisas. Se vocês tiverem alguma dúvida, alguma coisa, deixa aí nos comentários que eu vou ter o maior prazer de responder, entendeu? Se você não é inscrito no canal, quero convidar vocês a se inscrever no canal, entendeu? Ajudar a gente. Deixe seu like, entendeu? E qualquer coisa estamos aí. É só você deixar nos comentários, se puder compartilhar o nosso vídeo para poder ajudar a gente. Então é isso, gente. Beijo. Tchau, tchau.